ele deixou de lado. 08 enviou 25 bit. Fala, Bagadinho. Para o paredão de fuzilamento. Na minha opinião, um título amanhã com o Flamengo colocaria BRTT, indubitavelmente, na posição de maior jogador de esportes eletrônicos da história do Brasil, superando Fallen e Coldzera, no que hoje é uma linha bastante tênue. Concordo, meu mano. Claramente o BRTT superaria o nosso mano Coldzera, nosso mano Fallen, beleza? Com certeza eu concordo com você. Até ganharia mais mundiais que o nosso mano FNX ganharia. Com certeza.